primeira impressão é de que eles estão jogando dados. Então, não há critério, não há ciência, não há conhecimento por trás dessas decisões. Com base em um pouquinho na pressão de mídia, pressão empresarial, ou de movimento interno até de alguns governadores, resolve-se abrir ou não abrir, sem que isso esteja baseado no que está acontecendo, sem que esteja baseado em conhecimento. Nós estamos, e o mundo está nos vendo assim, às vezes é difícil a gente ver de dentro, né, mas o mundo inteiro nos vê assim, como um país que foi subindo, não baixou, continua subindo e resolveu relaxar. Então nós, claro, provavelmente não vamos subir de velocidade incessantemente, mas continuaremos com alta velocidade, ou seja, com grande número de casos, grande número de internações, grande número de óbitos, por um bom tempo, mantendo-se lá no alto, caso nada seja feito. Existe uma dinâmica própria da doença que causa essa heterogeneidade, digamos. Então, se num primeiro momento, numa cidade como São Paulo ou Rio, há muitas pessoas que estão expostas, essas pessoas se infectam rapidamente e dão um primeiro boom, digamos assim, é um momento em que a doença cresce rápido, essas pessoas têm muitos contatos, por isso elas se infectam rápido e transmitem para muitas outras. Depois a doença vai se expandindo um pouco mais devagar e vai ganhando espaço geográfico também. O movimento que está acontecendo em São Paulo, no Brasil como um todo, representa isso. Nós começamos a ter casos. Rio de Janeiro, São Paulo, Fortaleza, Manaus, capitais do Nordeste. E agora a doença se interioriza de maneira muito intensa. Eu estou em Brasília, está uma velocidade muito alta aqui, em todo o Centro-Oeste. Chegou à região Sul, está em franca expansão na região Sul. Quando a gente olha para o estado do Rio, para o estado de São Paulo, Minas Gerais, o movimento é muito semelhante, quer dizer, passou por um momento inicial da concentração maior de gente e vai se expandindo. Hoje o interior de São Paulo tem uma velocidade altíssima de transmissão. Nós estamos brincando com isso. Na hora que, sem base nenhuma, abre a academia, abrem os templos religiosos, igrejas, voltam os restaurantes, voltam os bares, voltam aglomerações, daqui a pouco voltarão os shows, voltarão as festas, a quem que tem poder, tem a caneta, decidiu. E assim vai. Não há uma coordenação nacional que olhe para isso, que inclusive recomende, ou oriente, ou mesmo comande com força de fato, o que deve acontecer no país inteiro. Então, nós vamos conduzindo aleatoriamente esses movimentos e vamos sofrendo com isso. São Paulo tinha conseguido, a duras penas, reduzir um pouco a sua transmissão, o número de casos, relaxou, parece que volta a aumentar, como aquilo que aconteceu em vários países quando relaxaram também.